O negócio era muito alto, né, Douglas? É bom ser pequenininho que rebola todo jeito em cima e tá tudo certo. Meus amigos, para encerrar, quero pedir a vocês que cada um daqui seja um multiplicador. Um multiplicador do grito de liberdade. Porque eu vou, essa festa maravilhosa da democracia, o voto é uma coisa séria. E lhe digo mais, um voto certo, quando a maioria acerta, todo mundo recebe o benefício, até quem errou. Mas quando a maioria erra, Pedro Velho, eu não preciso dizer a vocês, já está escrito e marcado o sofrimento da cidade de Pedro Velho. É isso mesmo, é bíblico, o povo chora. Então, meus irmãos, para terminar, e assim até documentado, posso chamar de conterrâneos, para terminar, para encerrar, com essa expressão bonita de esquenta para sábado, porque tudo que nós viemos fazendo na cidade de Pedro Velho é bom, como fala a palavra, é bom e Deus quis mais.